Na sequência, acompanhe a agenda do São Paulo Convention and Visitors Bureau e fique por dentro dos principais eventos de setembro na cidade que é tudo de bom. São Paulo é tudo de bom. Olá, nós estamos hoje aqui no Instituto Butantan, na zona oeste de São Paulo. O Instituto Butantan é conhecido pelos seus museus e, mais do que isso, conhecido pela especialização em desenvolvimento de vacinas. Inclusive aqui está sendo desenvolvida a vacina contra a gripe. Venha conhecer assim que você estiver em São Paulo. Vale a pena. Vamos às principais feiras do mês de setembro. Teremos a Frutilog, a Fia Flora, a Feira dos Fornecedores de Táxi, a Expo Music, Salão Imobiliário, Expo Estúdio no Exterior, Arte Mundi, Expo Cristã, Expo Síndico, Equipotel, a Expo Postos de Conveniências. Nos principais congressos teremos Congresso de Fundição, de Meio Ambiente Subterrâneo, Relações Empresa-Cliente, um brasileiro de Nutrologia, de Direito Bancário, um brasileiro de Economia, um de Câncer de Mama, um brasileiro de Endometriose, o Elaspo Oncologia, um treinamento de força, o World Management, o de Cultura Ibero-Americana, o Universitário de Odonto, um brasileiro da Cobreab, o Food Service e o Mega Evento Nutrição. E dos eventos, teremos os seguintes: uma conferência de flexografia, de Fundifórum, Work ICF, uma jornada Odonto Hospitalar, a Fácil Meeting, a Eduque Canadá, a Tua Luxo, uma convenção de supermercados e uma conferência de advogados de turismo. Encontros de contabilidade da Beta Summit e um encontro da Brastoa. Além disso, os simpósios da ABF, Engenharia Automotiva, o Internacional Sobre Dor, o de Faces da Face, Dermatite de Contato, Degeneração Lobar, o Imunodeficiências Primárias, um evento de estimulação transcriniana. Para saber mais sobre os eventos que estarão acontecendo em São Paulo, data, horário, local, consulte o nosso site, é visitesaopaulo.com ou acesse o portal do Radar. Uma boa semana para você e para sua família.